I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Sejam todas bem-vindas a mais um vídeo de rotina aqui do canal. E o vídeo de hoje, meus amores, que eu quero trazer para vocês é 8 erros que eu cometi na minha cozinha. E aí, no decorrer desse vídeo, eu quero fazer com vocês um tour completinho falando tudo que eu errei, que eu deveria ter feito diferente, eu deveria ter feito de outra forma. E nesse vídeo eu vou contar tudo para vocês, tá bom? E se você gostar desse conteúdo, já vai deixando o seu likezinho para abençoar o canal, chegar para mais pessoas, tá bom? E segue a gente lá no Instagram, Ju Motivando Você, pra você ficar ainda mais perto, coladinho de mim. E não se esqueça, já se inscreva no canal, aqui embaixo tem um botãozinho, se inscreva, ativa o sininho na opção todas pra você ficar por dentro com todos os vídeos que saem aqui da rotina da minha casa. It's 3 AM, you got me waiting for your love. At the corner of the club, it's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 AM. Então bora, gente, mostrar para vocês aí os 8 erros que eu cometi ao planejar minha cozinha, né? A gente não fez arquitetura, a gente não passou por arquiteta, a gente não fez nada disso, tá? Então assim, foi tudo escolha nossa mesmo, foi a gente que foi montando o projeto da cozinha. E o primeiro erro, gente, que eu me deparei quando eles montaram a cozinha, né? É um marceneiro particular que fez. E no que ele montou a minha cozinha, o primeiro erro que eu vi, que eu não gostei, não ficou do meu agrado, foi o galheteiro. Gente, eu achei ele muito pequenininho. Eu acho que se eu tivesse uma outra casa, eu não faria novamente, porque não cabe nada, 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 nada. Só cabe assim, um litrinho por fileirinha, como vocês estão vendo, mas eu tinha pedido para ele fazer de 30 centímetros, né, que seria mais largo, seria mais ou menos assim, ó, tá vendo? Mais largo, e aí veio muito pequenininha, eu não faria novamente, né, jamais um galheteiro, e eu acho que também não tem muita utilidade, pelo menos para mim, gente, para mim não tem, poderia até ter guardado ali dentro do armário, não ia ter problema nenhum. E deixa eu falar pra vocês o ponto de vista que eu queria, né, sobre o galheteiro, era que eu pegasse os vidros, né, que tivesse vazios, eu poderia colocar embaixo, né, como se fosse uma dispensa, né, de vidros que não estão abertos, que ia ter a sequência depois, né. Então, esse era o meu intuito, né? Na parte de baixo, eu colocar os fechados e
Em cima eu colocar o aberto, como vocês estão vendo aqui, tipo vinagre, o shoyu, óleo. Então eu queria que fosse separadinho a parte de baixo sem uso e a parte de cima no uso, né? Então não ficou do jeito que eu queria, então eu não faria novamente. E se eu optasse fazer, eu ia exigir literalmente que eu queria do tamanho exato, né? Segundo erro, meus amores, que eu cometi aqui no meu armário foi por não optar por porta, né? Esse lado aqui, ele é de porta, né? Que eu amei. Inclusive, o Ben tá até chegando ali, gente, da escola. Já vou abrir ali o portão pra eles. E essa parte aqui eu fiz de porta, né? Como vocês estão vendo, de vidro refleta. Eu amei, gente. Não tem problema nenhum com essa porta. Não dá manutenção, nada. Mas essa daqui, ó, eu acho, gente, que foi um arrependimento, porque eu poderia ter feito dessa forma aqui, né, e não fiz. Então eu me arrependo bastante de ter feito desse tipo de armário, né, de vasculante que sobe sozinho, porque esses pistão aqui, ó, direto o marceneiro tem que vir trocar, não aguenta, tem que ficar trocando. Acho que ele já veio trocar, acho que umas 2, 3 vezes, já trocou. Inclusive, já pedi de novo pra ele vir trocar e colocar mais uma aqui, ó, pra ver se dá sustentação na porta, né? Pra ver se para de ficar estragando. Então, eu acho que eu não faria novamente por isso. Eu optaria tudo por porta dessa forma aqui. Eu acho que a durabilidade seria maior. E fazeria também tudo de vidro refleta, né? Como assim? Fica mais bonito, né? Na visão, assim. Eu acho que ficaria melhor. Então, eu falo pra vocês que é o maior erro, assim, que eu cometi, que eu me arrependo de não ter feito de outra forma, né? Então, a vida é assim, né, gente? O terceiro erro, gente, que eu cometi aqui nos meus armários, eu acho que foi o mais grave. Fala oi pras meninas, filho. Oi, eu vou comer bolinho. Ele acabou de chegar, gente. Vou comer meu bolinho. Ele vai comer um bolinho. Eu acho que o pior erro, gente, foi o micro-onda. Eu vou falar dele pra vocês. Eu acho, gente, que o pior erro que eu fiz aqui na minha cozinha ao planejar, né, de ter feito essa torre elétrica, ela é bonita, né, porque eu queria muito que os elétricos ficassem tudo de um lado só. Só que o erro que eu cometi, gente, porque ele deveria ser mais baixo, ele é muito alto. E depois estudando, né, vendo vários vídeos, né, e as pessoas que montam projeto falam que o micro-onda tem que ser na altura dos olhos, porque você corre risco de se queimar, de derrubar um leite. Então, olha a altura que eu tô no meu celular para me mostrar para vocês a altura dele, entendeu? É alto, é bem alto. Vocês podem ver que a gente vê o teto do micro-onda, porque é alto. Eu acho que tinha que ser mais baixo aqui. No caso, eu teria que ter diminuído os meus armários aqui embaixo, as gavetas, deixado só uma ou duas, e descido mais o forno para baixo e o micro-onda também relevasse mais para baixo. Daí ficaria melhor. Eu acho que esse foi o erro gravíssimo, ainda mais eu que tenho criança, né, gente? Então, para pôr uma xícara de leite ali é perigoso. Tem que ter muita cautela, tem que ter muita paciência. Às vezes eu até ponho, né, para as crianças, porque é bem alto. Então eu acho que esse foi o pior erro que eu cometi, né? Então, só Deus mesmo, né? O quarto erro, gente, que eu cometi na minha cozinha, que eu fiz e não tem utilidade, é esse painel de TV. Porque eu achei que eu ia assistir televisão quando eu estivesse cozinhando, ou quando a gente fizesse churrasco, né? Eu poderia ter usado esse espaço aqui. Inclusive, ali embaixo tá até cheio de pecinha do bebê, que ele ganhou agora no Dia das Crianças. Tá aqui guardadinho. Eu poderia ter usado esse espaço, gente, pra fazer uma cristaleira, né? De vidro refleta, né? Como essa daqui, né? Imagina se eu tivesse feito uma cristaleira dessa aqui. Tinha ficado muito bonita, né? Então, eu me arrependo. Eu achei que foi um erro que eu cometi, que eu poderia ter usado mais. O quinto erro, gente, que eu cometi também de ter feito meus planejados, ter feito muito alto. Eu sou pequenininha, eu não utilizo as peças de cima ali, né, daqueles armários, fica todos ali
em vão. Então, eu me arrependo, deveria ter feito mais baixo, numa altura boa, ter ocupado esse espaço aqui, né, da TV, feito uma cristaleira, né? Então, eu me arrependo muito. E agora não tem como voltar atrás, né, gente? Porque é dinheiro que vai e você se arrepende, né? Então, aqui eu só vou colocar um vidro refleta pra ficar bonitinho. E tô pensando de fazer um armário aqui embaixo pra colocar as taças, alguma coisa. E eu acho também que ficaria legal pra colocar a travessa, aquelas coisas mais delicadas aqui embaixo, né? Então, pode ser que eu faça ainda. E outra coisa também que eu poderia ter feito, gente, ao invés de colocar o micro-onda ali, eu poderia ter colocado ele aqui, ó. Tá vendo? Aí não precisava nem ter feito esse nicho também, eu me arrependi muito. Vamos dizer que seria o quinto erro que eu cometi de ter feito isso aqui aberto. Eu deveria ter feito só até ali mesmo, né? Colocado o micro-onda aqui. Feito ele menorzinho, se tivesse de ter feito, e colocado o micro-onda aqui na altura dos olhos, né, que seria ideal. Gente, o sexto erro que eu cometi sobre os meus armários foi de ter optado por porta de correr, porque essa parte aqui de baixo estraga muito rápido pelo peso da porta, não tô conseguindo focar aqui pra vocês. Pelo peso da porta, essa parte de baixo, ela estraga muito fácil, porque ela é a parte, né? Deixa eu abrir aqui pra vocês verem, ó. Ela não é emendada no armário, né? Se ela viesse uma peça reta, talvez ficaria mais firme. E vira e mexe, essa porta dá muita manutenção, tem que mandar o marceneiro vir fazer esses reparos. Então, eu me arrependi de ter feito dessa forma, fazeria de porta normal também. E aí, meus amores, direto tem que chamar ele pra vir fazer esse reparo dessa porta, né? Acho que já fez uns reparos aqui, acho que umas... Se eu não me engano, acho que umas 3, 4 vezes já tivemos que arrumar essa porta, porque ela vive caindo. Então, eu não fazeria dessa forma, fazia diferente, né? Como eu falei pra vocês, se essa peça viesse reta aqui, ó, não tivesse essa divisão, ó. Essa parte de cá é a parte, então a porta fica sustentada nela, né? Então, por isso que eu acho que eu errei de ter feito assim, né? Então, como a gente não pensa, né, gente? A gente faz e é isso, né? A gente vai ver no decorrer do uso, né? E o erro que eu cometi aqui também, gente, na minha cozinha foi ter escolhido o cooktop assim. Eu deveria ter escolhido um fogão que não tivesse tampinhas, né, que nem aqueles fogão que é de indução. Eu acho que seria mais prático, né? Então, eu me arrependo, não falo que me arrependo do modelo em si, o meu fogão é muito facinho de limpar, né? Mas o ruim é porque tem que ficar areando as tampinhas, né? Então, se eu tivesse escolhido um fogão de indução, eu não ia ter esse trabalho. E o outro erro, gente, que eu cometi aqui na minha cozinha, que eu deveria ter posto um sugar, né, gente? Isso ia me ajudar bastante, né, pra sugar a fumaça das panelas, né? Quando eu tô fritando alguma coisa, as fumaças vai todo pro espelho, né? Então, isso eu acho que foi um erro, né, que eu deveria ter posto e não pus, né? E agora não tem como fazer isso mais, porque tem forro, tem tudo, então eu não abriria o teto tudo de novo pra fazer isso. Então, os erros que eu cometi, gente, foi isso aí, né? Eu acho que foi gravíssimo mesmo, foi o micro-ondas, né? O micro-ondas tinha que ter sido mais baixinho. Mas é isso, gente. Eu vou falar um pouquinho da minha bancada, porque vocês perguntou, né? Ju, fala sobre a sua bancada, se dá problema, se ela lasca. Gente, lasca. Pia de porcelanato e bancada, lasca. Tem que ter cuidado. Inclusive, aqui, ó, na minha pia, eu lasquei ela logo quando ela chegou, ó, tá vendo quebradinha aqui? Eu bati a panela de pressão, então é muito delicada. E o segundo ponto também que você tem que sempre estar fazendo reparo é de massa, tá vendo, ó? Tem que rejuntar sempre, pelo menos 2 vezes por ano você tem que fazer esse rejunte, né? Mas em si, gente, é uma bancada boa, limpinha, fácil de limpar. Ela é maravilhosa, então não é um arrependimento, mas sim só manutenção. E aqui, meus amores, ó, nessa bancada aqui, ali tem um lasquinho, né, que eu fiz logo quando ela chegou. Essa bancada tem
5 anos, tá? E a gente fez um reparo nela de massinhas. Inclusive, já tá na hora de fazer de novo, ó. Dentro desses 5 anos, tá? Olha, aqui só que tem que fazer. Mas os demais, gente, é uma bancada maravilhosa, facinho de limpar. Passou o paninho, tá brilhando. Se eu faria novamente? Não sei se eu faria ou não, gente. Porque eu gosto muito dela, porque ela é clarinha. É, dá um ar, né, de limpeza. Eu acho que eu faria de novo se eu tivesse uma casa nova, né? Então, não posso falar pra você que a minha bancada é um erro. Não é um erro. É só falando pra vocês, se vocês fizerem bancada de porcelanato, tem que ter reparos, né? Mas os demais, eu gosto dela, gente. O outro erro que eu cometi também aqui na minha cozinha ao colocar foi as cadeiras, porque rasgou muito rápido, ó, rasgou muito rápido. Essas cadeiras que tem uns dois anos, eu acho, nem sei se rasgou muito rápido, não sei se é porque a gente usa bastante, não sei, mas eu não compraria de novo esse tipo de cadeira. Me arrependo de ter comprado esse modelo, gente. E o valor, meus amores, da bancada saiu pra gente, acho que foi quase 3 mil. Porque o meu esposo fez uma permuta com ele, né? Como é um amigo dele que trabalha com isso. E o meu esposo, ele trabalha com motor, câmera, essa parte elétrica. Aí os dois fizeram uma permuta, né? O meu esposo fez um trabalho lá na casa dele. E aí ele fez pra nós, né? Então caiu bastante o valor. Então ajudou, né? Na hora da gente pagar. Então, foi tipo uma permuta, né? Abateu um pouco lá e ele abateu um pouco cá, tá? Então, ficou assim a nossa bancada. Saiu nesse valor. E os armários, assim, esse planejado completo que vocês vê tudo aqui na minha cozinha, gente, saiu mais ou menos em torno de uns 8 mil, tá? Como vocês queriam saber o valor, é chato falar o valor, né? Mas, como vocês perguntou, então, saiu assim... O valor total do planejado com tampa ali de churrasqueira. Essa parte aqui que a gente foi fazendo a parte. Aquela cristaleira ali. Um nicho que tem ali no cantinho. Acho que vocês já viram, né? Ali, ó. Tem dois nichos. Foi tudo feito à parte. Daí, posso dizer pra vocês que saiu em torno de quase 8 mil. Acho que nem chega. Acho que uns 7 mil. Vou falar bem a verdade pra vocês, tá bom? O que vocês acham que a Theo tá latindo? O pai chegou. Acho que agora dá pra falar com vocês, né, gente? Porque a Theodora faz um escândalo quando o pai dela chega. Que ele acabou de chegar, ó. Tá até aqui colocando as coisas aqui na bancada. Falou aí pras meninas, amor. E aí ela faz um griteiro. Aí eu tive que esperar ela acalmar pra me voltar aqui com vocês. Ah, gente, eu tava esquecendo de falar pra vocês. Mais um erro, né? Não falo que foi eu que cometi, porque não foi assim que eu pedi. Né, tipo, mas se vocês fizer uma pia assim, vocês não fazem, eu acho que não tá mais usando, não tem utilidade, você perde espaço na bancada, é esse espaço aqui, ó, tá vendo? Era pra ser só até aqui mais ou menos, ó, daqui pra cá que era pra ser só a minha pia, mais ou menos um metro e pouquinho, e o resto aqui... Era pra ser tudo área seca, porque daí eu podia pôr uma garrafa, eu poderia ter posto o filtro, uma air fry, e aí essa parte aqui, gente, molha tudo. Então, se vocês fizer a pia de vocês, procura não fazer essa pia grande, porque senão você vai perder, né? Então, eu me arrependo. O que eu tô querendo fazer aqui? Vou deixar passando uma foto aqui do lado, eu tô querendo colocar uma calha... Ai, gente, esqueci o nome agora, mas eu vou deixar a foto aqui. Você pode colocar louça e não fica molhado, sabe? A água cai lá embaixo. Eu lembrei, é uma calha úmida. É um escorredor de louça que a pessoa embute ela na pedra, sabe? Aí é tipo isso aqui, ó. É tipo isso aqui, só que daí em cima tem o escorredor de louça. Então, tipo assim, você vai lavar sua louça e não vai molhar isso aqui. Vai manter sequinho. E as louças escorrendo nessa calha úmida, sabe? É bem legal. Então, daí, como eu deixei aí passando pra vocês a foto, pra vocês entenderem o que é isso, e aí a gente vai ocupar esse espaço aqui, que ficou em vão, né? A gente vai colocar aqui também um lixinho embutido, a gente vai colocar, então a gente vai adaptar essa pia mais pra frente, né? E é bom também que
a louça seca, tudo direitinho, não fica, sabe? É bem legal. Vocês vão ver futuramente, né? Se Deus abençoar, a gente vai ocupar esse espaço aqui que ficou em vão. É, eu tinha pedido para ele fazer a pia com 1,20 m, mais ou menos, e ele fez todo isso aqui. E na hora que chega, né, gente, não tem como você voltar para trás o negócio que demorou dias para fazer e depois voltar para trás para depois fazer. E a gente tava precisando, não tinha pia, tava lavando louça no tanque. Então daí a gente aceitou. Mas isso aqui, gente, ó, não fazem, não fazem, porque vocês vão se arrepender e perder esse espaço aqui, pode usar para outra coisa. E outra coisa, meus amores, também, como eu falei pra vocês sobre a porta vasculante, que dá problema, né? E deu problema aqui embaixo também, ó. Aqui embaixo também, ó. É muito fraquinho, ó. Tá vendo? Ó, não fica presinho, sabe? Não dá conta. Esse pistão não é bom. Então, é coisa assim que você faz que você vai ver no uso, né? Deveria ter feito duplo, né? Dois pistão. Nenhum dos meus armários tem dois pistão, ó. Aqui também não tem mais um. Então, eu acho que tinha que ser dois. E vamos ver, né? Se ele vier arrumar aqui essas duas portas, aí eu vou pedir pra ele colocar aqui também pra ver se dura mais, né, gente? Então, é isso, meus amores. E se vocês quiserem outro vídeo falando... do que eu gosto, do que eu optei, que foi legal. Eu mexi a câmera aí, né, gente? Tava aqui mexendo na mão. Aí vocês comentam, tá? Aí eu faço outro vídeo falando do que eu mais gosto, da minha cozinha. E aí a gente vai conversando no decorrer aí. Deixa aqui nos comentários se você tem alguma dúvida. Eu acho que não ficou nada sem falar. O Benzinho já até tomou banho. Vou fazer um cafezinho agora pro marido, né? O marido já chegou, não fiz cafezinho ainda. E é isso, meus amores, já vou finalizando o vídeo por aqui. E já vou virar a câmera pra falar com vocês, tá bom, gente? Então, espero muito que vocês tenham gostado, tá? Comenta aqui embaixo o que você teve dúvida em questão dos armários, né? A cor, não me arrependo. Eu acho que foi a melhor escolha que eu fiz na minha vida, né? Essa corzinha, não me dá trabalho. Limpo bem rapidinho. E aí, se vocês quiserem um vídeo sobre isso, falando o ponto, né? Bom... da cozinha, e eu faço outro vídeo falando os pontos bons. Esse vídeo foi um vídeo mais assim de pontos negativos, né? Que foi os erros, né? Que eu cometi, que eu não cometeria de novo. Se eu tiver uma casa nova, não faria de novo. Então, se você quiser um vídeo sobre os pontos bons, aí eu faço com vocês, tá bom? Foi um vídeo bem curtinho, espero que vocês tenham gostado. Espero a Deus que ficou curtinho, né, gente? E é isso, meus amores. Já vou virar a câmera pra despedir de vocês, tá? Então é isso, meus amores, já virei a câmera para falar com você que chegou até o final desse vídeo. Não vá embora sem se inscrever, ativa o sininho das notificações na opção todas para você ficar por dentro com todos os vídeos que saem por aqui da rotina da minha casa. Deixa o seu like que é muito importante e segue a gente lá no Instagram, Ju Motivando Você. E antes de você sair aqui do meu vídeo, eu quero fazer uma divulgação para vocês. Para vocês ir lá conhecer o canal da Rosilda. É um canal muito abençoado, um canal muito pequenininho. E ela sonha, né, gente, chegar aos seus 1.000 inscritos. E eu conto com você, que me acompanha, que tá sempre aqui interagindo. E se você for lá ajudar o canalzinho dela, ela não pagou por essa divulgação, mas eu tô fazendo com muito carinho, porque eu sei que tem pessoas aqui que estende a mão, né, gente? Então eu conto com você. E se você for lá, deixar o hashtag Vim pela Ju Motivando Você. E se vocês forem lá e deixar o hashtag, eu vou responder cada uma de vocês que foram lá abençoar o canalzinho da Rosilda. É uma ótima dona de casa, como eu falei pra vocês, ela traz motivação, ela traz dica. É um canal assim, bem parecido com o meu, tá, gente? Então eu conto com vocês, porque a Rosilda é uma bênção, ela é uma pastora, ela me ajudou bastante. Quando ela ficou sabendo do caso do Benjamin, né, ela convocou a igreja dela e eles abençoaram com muita oferta alçada pro Benjamin. Então é uma forma de gratidão que eu tenho pela Rosilda, né? Que Deus te abençoe, Rosilda, só Jesus para te pagar o que você fez por nós, né? E, gente, e outra coisa que eu quero atualizar vocês, o Benjamin não fez a cirurgia dele porque ainda a gente tá vendendo, tá? As rifas tá quase acabando, tá bom, gente? Por isso que eu não comentei mais, para não ficar... né, falando a mesma coisa aqui no canal.
E assim que a gente terminar, eu volto a atualizar vocês sobre a cirurgia do bem. A gente tá quase chegando no valor. Então, por isso que eu não comentei mais com vocês, mas eu sou bem realista. Assim que eu terminar, vou fazer um vídeo só das rifas com vocês, pra gente saber quem é o ganhador, tá bom? Se você não comprou, vou deixar aqui embaixo o Pix pra você. Ju, eu quero ajudar o Benjamin. Eu cheguei agora, sou nova, eu quero ajudar. E aí, você pode escolher o nome. E ou você fala assim, anota qualquer coisa, aí o nome, Ju, que eu vou fazer o Pix pra você. E aí eu anoto, tá bom? Bem direitinho e não vai ter erro no dia que abrir, tá bom? Peço pro Benjamin escolher também e tá tudo ok, tá bom, gente? Então vou deixar passando aqui um pouquinho do canal da Rosilda pra vocês conhecer um pouquinho, tá? E se você for lá e deixar o hashtag, eu vou ficar muito feliz, tá bom? Com cada uma de vocês que ajudou aí a minha amiga no canal dela crescer, tá bom, gente? Então eu conto com você, tá bom? Se você for lá, deixa aqui no meu comentário, Ju, conta comigo, aí eu vou anotar o seu nome e vou mandar um beijinho bem especial que ajudou a Rosilda a chegar no 1000 inscritos, tá bom, gente? E atualizando vocês, pra quem não sabe, o valor da rifa é 10 reais. O Benjamin vai fazer uma cirurgia, por isso que eu levantei essas rifas pra ajudar, né, gente? Porque não é barato a cirurgia. Então, se você quiser também fazer uma oferta, se você não quer pagar pelas rifas, não quer participar, faz uma oferta, né? E aí eu vou estar levantando um clamor pra você que fez a oferta e Deus vai te abençoar, porque oferta é oferta, né, gente? É dando sem esperar nada em troca. Tá bom, meus amores? Beijinho pra todas vocês e eu aguardo você no próximo vídeo, se Deus quiser. I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things